Nossa, cheguei do curso, gente. E tô aqui assaltando, ó, a minha geladeira. O negócio aqui tá feio, gente. Olhem só o que a minha mãe trouxe hoje pra mim. Eu vou mostrar uma das coisas que ela trouxe. Doce de leite, gente, eu amo. E como essa semana eu fico mais velha, né? Então, vamos comemorar com docinho de leite. Muito bom, viu, gente? Desculpa aí, tá? Mãe, obrigada pelo doce. Gente, tem mais ali. Ela trouxe pé de moleque. Ela trouxe biscoito de polvilho. E eu sou apaixonada por esse docinho de leite. Como se eu pudesse comer. Tá muito bom. E ó, aqui atrás ali, ó, a listinha da dieta, né? Só que aí nessas horas a gente nem enxerga, a gente deixa passar batido. Vai um pedacinho aí, gente, ó, docinho.